O presidente Jair Bolsonaro continua na Itália e agora há pouco em Pistoia participou de uma cerimônia em memória aos pracinhas brasileiros falecidos na Segunda Guerra Mundial. O evento foi realizado no monumento votivo militar. O cemitério brasileiro de Pistoia foi criado em 1944, quando os primeiros corpos de militares brasileiros mortos em ação foram sepultados no local. Dos 20.573 pracinhas enviados para lutar na Itália, 465 militares não retornaram com vida para o Brasil. Logo após a cerimônia, o presidente Jair Bolsonaro visitou as sepulturas dos militares brasileiros para prestar homenagens.